Na pequena cidade de Vila Nova, havia um cachorro conhecido por todos como Bingo. Ele era um cão de rua bastante comum, mas se destacava por sua inteligência surpreendente e seu enorme desejo de explorar o desconhecido. Um certo dia, enquanto vagava pelas ruas, Bingo encontrou algo que mudaria sua vida para sempre. Perto de um depósito de lixo, Bingo se deparou com uma coleção de equipamentos espaciais antigos. Capacetes, botas e até uma cápsula pequena pareciam estar largados ali, esquecidos ao tempo. Sem saber ao certo o que faria, ele começou a brincar com as peças, imaginando-se em uma aventura espacial distante. Enquanto vestia um capacete que parecia feito sob medida para ele, Bingo ouviu uma voz fina e quase metálica. Era um robô, aparentemente ativado pelo simples toque do cão curioso. Olá, viajante! Está pronto para uma aventura extraterrestre? Perguntou o robô, com uma saudação amigável. Surpreso, mas sem hesitar, Bingo balançou o rabo em sinal de concordância. O robô, que se chamava Zena, informou a Bingo que seu dono era um cientista que havia iniciado um projeto de exploração espacial para animais, mas que fora interrompido misteriosamente muitos anos atrás. Movidos pela curiosidade e pela nova amizade, Bingo e Zena decidiram continuar a missão não concluída. Eles passaram dias ajustando o equipamento, planejando rotas e sonhando com as maravilhas que encontrariam além das estrelas. Finalmente, o grande dia chegou. Com a cápsula restaurada, Bingo e Zena se prepararam para o lançamento. A pequena cidade estava curiosa, observando a movimentação atípica. Algumas crianças até torciam para que o cachorro astronauta realmente alçasse voo. Com um rugido metálico, a cápsula disparou da Terra, levando Bingo e seu companheiro robótico para o espaço sideral. Lá em cima, cercados pela imensidão escura, Bingo não pôde conter sua felicidade ao ver a Terra ficando cada vez menor. A aventura estava apenas começando. O cachorro astronauta estava determinado a explorar cada canto do universo, com Zena ao seu lado, provando que até os sonhos mais improváveis podem se tornar realidade.